Eu tinha colocado um sonzinho de palmas, mas infelizmente não saiu. Essa é a Escherichia coli. Ela vai ser tipo a ídola da biologia sintética microbiana, que é a qual eu vou estar falando hoje mais especificamente. A Escherichia coli, ela é uma bactéria patogênica naturalmente, mas são feitas modificações nela para ela não ser patogênica mais. E, enfim, os caras usam isso como vetor, geralmente, né, para fazer essas modificações. O que que tem de interessante nela em todas as outras bactérias? O cromossomo bacteriano. Às vezes a gente pensa que o DNA é literalmente tipo uma fitinha no meio da célula, mas na verdade, pelo menos nas bactérias não é. É mais ou menos assim. O DNA é organizado em um círculo, mas no caso, o cromossomo bacteriano, ele é muito grande para a gente poder fazer algum tipo de modificação, e também ele carrega genes essenciais para a bactéria. E não é muito interessante tu mexer, porque tu pode estar atrapalhando a sobrevivência dela. Então, o que a gente usa são os plasmídeos. São aquela coisinha pequenininha ali no meio da célula. E ele também é uma molécula circular de DNA, mas bem menor, o que facilita muito a manipulação. A biologia sintética, então, vai consistir na inserção e deleção de pedaços do DNA para produzir uma bactéria engenheirada geneticamente, que vai ter uma função de produzir uma proteína, uma molécula, do teu interesse. No caso, essa daqui que eu coloquei é a insulina, que foi o primeiro procedimento que o pessoal teve sucesso em fazer com a engenharia genética e biologia sintética nos anos 1960. Foram três pesquisadores estadunidenses. Explicando um pouco mais, um pouco melhor sobre os plasmídeos, tem essa imagem maiorzona que mostra o cromossomo bacteriano. Dá para ver que ele é muito maior que os plasmídeos. E os plasmídeos ali do lado, que vão ser moléculazinhas de DNA bem menores e que a gente vai estar usando para fazer as modificações. Eles estão presentes em bactérias e arqueas, que, perdão se alguém aqui é biólogo, mas arqueas são tipo bactérias, só que elas vivem em condições extremas, tipo em lugares muito salinos ou em condições muito elevadas de temperatura. Como eu falei, vão ser moléculas circulares de DNA e os plasmídeos, eles geralmente não têm nada a ver com a sobrevivência mais restrita da bactéria. Eles vão configurar genes não essenciais. Esse também é um motivo da gente estar usando, né? Geralmente eles vão estar relacionados à resistência bacteriana, à resistência a antibióticos. Eles vão ter uma origem de replicação, porque imagina. Se tu vai programar, sei lá, tu não pode começar no meio do código, né? Tu tem que começar de, sei lá, início. O plasmídeo também, ele vai ter um ponto de partida da onde vai ser lido todo o código. Ele pode ter replicação constante mediante um estímulo, que eu logo vou explicar. E ele também, a replicação dele é independente do cromossomo. Aqueles processos de transcrição e tradução vão ser independentes do cromossomo bacteriano, que vai ser o cara maior lá. Né, relacionado à sobrevivência. Ali do lado eu trouxe um esquema de como é que a gente transforma esse plasmídio. Imaginem que o plasmídio, como eu disse, é uma moléculazinha circular. A gente vai cortar ele com enzimas, que são moléculas específicas para corte de DNA, e a gente vai introduzir ali o DNA que a gente quer, que pode ser engenheirado, pode ser um biobrick, que eu logo vou falar também. E essa conexão vai ser feita por aquilo que eu tinha dito, da adenina se ligar com a timina e a citosina com a guanina, né? Eles vão ter atrações químicas ali que vão fazer com que essas pontas se conectem. E a gente chama um plasmídio engenheirado geneticamente de plasmídio recombinante. Bom, o exemplo que eu trouxe para vocês é o lactoperon. Isso daqui é um sistema de, assim. A lactose é um açúcar, só que é um açúcar que é um disacarídeo, ou seja, ele está basicamente. São duas subunidades, e ele precisa de uma enzima, que é aquela molécula que vai quebrar essas ligações, para conseguir justamente quebrar esse açúcar e a bactéria poder usar esse açúcar como energia, né? Então, só que assim, imaginem que a bactéria não vai ficar produzindo essa
enzima de quebra de açúcar toda hora. Ela só vai produzir na hora que tiver lactose ali no ambiente, que vai ser, né, o açúcar. Que está presente, por exemplo, no leite. Como é que isso funciona? Quando não há lactose, aquela parada ali, aquela coisinha vermelha, vai ficar presa no início, naquela parte de início da replicação do DNA. Na presença de lactose, essa parte vai cair e tu vai poder transcrever e depois traduzir essa região, né? Por aquela molécula que se chama RNA polimerase. No caso, está falando sobre a transcrição. Na presença de lactose, essa parte cai e esse cara ali consegue transcrever esse gene e ele vai produzir justamente as enzimas, a lactase, né? Então, naquela regiãozinha ali, está o código genético, está o gene que vai acabar produzindo a lactose e a lactase e a bactéria vai conseguir dissolver esse açúcar e usar no seu metabolismo. Isso é utilizado para várias transformações genéticas, porque simplesmente tu pode tirar o gene que configura a produção da enzima e colocar o que tu quiser ali, por exemplo, um gene de fluorescência. Então aí a tua bactéria, tu põe lactose e ela vai dar fluorescência. Tá, chegamos aos biobricks. Os biobricks, eles vão ser sequências que vão ser incorporadas em plasmídeos que vão ter funções altamente específicas. Por exemplo, como eu tinha dito, dar uma fluorescência para a bactéria ou configurar uma resistência a antibióticos. Eles são um recurso open source, ou seja, está aberto para qualquer um ler. E eles foram mentorados, digamos, pelo Tom Knight, que fundou essa noção de biobrick, de uma parte extremamente especializada de DNA com código aberto para todo mundo ter acesso, e a iGEM, que eu vou estar falando daqui a pouquinho, no MIT em 2003. As sequências de base que são utilizadas na produção dos biobricks e na engenharia genética, elas são rapidamente obtidas a baixo custo, principalmente porque a matéria-prima é o açúcar de cozinha mesmo, aquele que a gente come. E ali do lado tem um exemplinho de um plasmídio. Que ali em cima vai ter o teu biobrick e ali embaixo vai ter um gene de resistência a antibiótico, que vai ser o teu marcador de seleção. O marcador de seleção é um gene que tu vai colocar ali, que no caso tu vai fazer as transformações na tua bactéria, e ele vai ser expresso se essa transformação ocorrer. Então, tu vai colocar essa bactéria no meio com antibióticos e, se ela sobreviver, tu vai saber que houve a transformação que tu queria. Aqui, só para dar uma melhor representação visual do porquê a analogia com os Legos, para tu produzir um carrinho de Lego, tu junta simplesmente as partes dele e tu tem um carro. No caso dos biobricks, tu também vai juntar várias coisas que um gene normal possui, para tu ter um gene funcional do teu interesse, um gene que tu vai estar incorporando na bactéria e que ela vai estar produzindo aquilo que tu quer. E da mesma forma que o Lego, esses biobricks podem ser trocados de lugar, retirados, colocados de novo, e tu vai ter um gene funcional totalmente diferente. Então, dependendo da ordem que tu colocar, tu vai ter uma bactéria diferente. O que é a iGEM, então? A iGEM é uma competição de majoritariamente estudantes de graduação no mundo todo que se reúnem anualmente para mostrar seus projetos de transformações de bactérias que têm algum objetivo de aplicação social, para a resolução de algum problema social. A inspiração para isso ser criado foi justamente que o Tom Knight dá o exemplo de que na Revolução de 1850, a criação do OM foi mantida em um paper e ficou meio restrita até tu ter os inícios daquela revolução e o entendimento da população e dos cientistas a respeito daquela tecnologia. E como a gente está no início da revolução biológica, eles pensaram que isso não poderia ser feito, que essa informação tinha que estar mais livre
e pronta para estudantes, que são, ele diz, os melhores, para utilizar elas de forma legal e bioeticamente, digamos assim. E dá para ver que é muita gente, é bem legal. Os BioBricks, então, ali os que eu tinha falado antes, eles surgiram com o preceito de usar o DNA como tecnologia. Bom, se o DNA codifica coisas, por que a gente não pode inserir o nosso toque de ser humano em cima desse DNA? Por que ele não pode veicular informações que a gente queira? Por que a gente não pode mexer neles? Ele está pronto ali e só esperando, né, que a gente arrume, dê os toquinhos, né? Ele usa como exemplo que um engenheiro elétrico consegue criar aparelhos da área dele em 5 minutos. Agora, na biologia, isso é muito mais difícil. É muito mais complicado. Pelo menos em 2013 era muito mais complicado a gente fazer coisas funcionais usando a tecnologia biológica como base. Porque não havia standards, não havia padrões. Não havia blocos de coisas que a gente pudesse montar como se formava ali um carro feito de Lego. Né? Não havia esses bloquinhos biológicos para que a gente conseguisse incorporar e não precisasse partir do zero todas as vezes que a gente quisesse fazer uma transformação em uma bactéria. Antes dos BioBricks, se tu quisesse fazer uma bactéria que emitisse fluorescência, tu ia ter que ou escrever o gene tu mesmo, né, para fluorescência, ou de repente ter que lidar com patentes, porque sim, as pessoas patenteiam genes. Então, devido ao sucesso dos BioBricks, em 2006, 3 anos depois da criação deles, foi fundada a BioBricks Foundation, que ela tem vários projetos que envolvem o DNA livre open source, como o Free Genes, que é tipo assim, tu pode mandar o pedido para eles de um gene que tu queira, sei lá, ah, eu gostaria de um gene que codificasse resistência ao sal do mar. Então tu manda isso para eles, eles escrevem o gene ou usam o banco de dados dele e te mandam. Então tu tem que ter um projeto, envia para eles e tu recebe de graça esses genes. Eles também têm esse OpenMTA, que também é uma comunidade de troca de conhecimentos biológicos e que pode ser utilizada para fins comerciais. Em 2012, essa fundação BioBricks ela foi aberta do MIT, porque foi criada no MIT, depois que teve essa abertura para o público em geral, e ela é gratuitamente ela é aberta para qualquer um usar, e ela preza pela construção de uma comunidade da biologia sintética justa, livre e humana. Para tu poder usar os BioBricks, na verdade, tu precisa preencher esse... Não é preencher, é assinar esse BioBrick Public Agreement, que basicamente é um acordo que tu faz entre a pessoa que vai estar te fornecendo esses genes, que disponibilizou, que descobriu, que escreveu esses genes no portal, na fundação, e a pessoa que vai estar, né, enfim. O usuário, ele se compromete a não usar isso para bioterrorismo e também atribuir crédito, enfim, para a pessoa que descobriu ou desenvolveu, se a pessoa pedir, né? E o contribuidor, ele também promete não cobrar nenhum direito sobre aquilo ali futuramente, né? Porque imagina, seria muito fácil uma pessoa tá com um gene ali, disponibilizar ele, mas depois de um certo tempo pedir, ah, não, eu quero 4 milhões de dólares pelo meu gene de emitir cor azul, sei lá. Então, ele tem esse comprometimento entre as duas partes. E também, uma coisa interessante é que não tem uma give back clause, ou seja, a fundação não pede nada em troca para a pessoa que está usando desse gene. Ela não pede, ah, tá, tu precisa colocar teu produto no mercado e tu precisa me dar 5 mil dólares depois dele estar sendo produzido. Não, tu pode usar isso de forma livre, de verdade. Alguns probleminhas. Eu coloquei essa imagem mais porque é impactante, tá? Porque isso daqui é a biotecnologia padrão. Monsanto, essas porcarias aí que a gente não gosta. E por que eu coloquei isso? Porque um dos empecilhos da biotecnologia sintética aberta
é justamente tu fazer com que as empresas e os pesquisadores invistam nela, né? E as empresas, principalmente, que desenvolvem muitas tecnologias, mas que acabam não disponibilizando ela para o público em geral, porque lucro, né? Além disso, é meio difícil manter a abertura desses BioBricks depois que eles são estabelecidos ali no site, porque tu pode colocar, mas tu também pode remover dessa abertura. E alguns BioBricks eles podem ser patenteados. Mas no caso, os pesquisadores eles abrem mão dessa patente quando tu faz aquele acordinho. Por isso que eu não acho que é um empecilho, assim, porque se tu estiver usando os BioBricks, eles vão estar livres para tu poder fazer o que tu quiser e tu não vai precisar pagar nenhum tipo de patente. Bom, aqui é uma fala do artigo Synthetic Biology, Problems and Solutions, que fala basicamente que o desenvolvimento da biologia sintética, ele é muito interessante porque se tu tiver uma base comum desses conhecimentos, a gente vai estar desenvolvendo justamente o lado de desenvolver ciência para a humanidade e não para buscar lucros, enfim. E é isso aí. Agora alguns exemplos do que saiu da IGEN. Essa é a Chromium. Ela é uma bactéria que ela tem basicamente dois BioBricks, um de sensibilidade a coisas tóxicas e um de emitir uma cor que tu deseje quando ele detectar alguma porcaria ali. Bom, as aplicações disso daqui são imensas. A gente não tem nem palavras para dizer em quantos setores isso aqui poderia ser aplicado. E em 2010 foi feito um experimento utilizando essas bactérias, que não são patogênicas, obviamente, na detecção de arsênico em água. Então ela emitia uma cor quando ela entrasse em contato com o arsênico. Então, em 2039, o grupo que inventou a Chromium, eles preveem que essa bactéria vai estar presente, digo, essa construção vai estar presente em lactobacilos, que são bactérias presentes naturalmente no iogurte. Tu vai tomar esse iogurte, ela vai emitir uma cor, de repente se entrar em contato com um câncer ou algum tipo de patógeno, e ela vai emitir uma cor no teu cocô. Então, é bem visível e eles preveem que essa seja uma tecnologia bem barata e possível de ser utilizada para fins comerciais também. Esse é o Alenadra, ele é um dos criadores do TecnoX, que eu vou falar daqui a pouco, e ele também fez um projeto parecido ali na detecção de arsênico na água. Bom, agora, na minha opinião, o mais legal. Quem nunca imaginou em fazer fotossíntese ou fixar nitrogênio, ou de repente, se tu tiver um câncer, tu fazer um tratamento só e não precisar ficar tomando remédio. Oh. Pensando nisso, o pessoal da Tokyo Tech 2017 da IGEM criou o projeto Colisapiens. Basicamente, se tu colocar uma cultura de células da E. coli com uma cultura de células epiteliais de um ser humano, a população de E. coli vai crescer num nível exponencial e vai acabar matando e roubando nutrientes das células epiteliais. E eles conseguiram fazer um jeito disso não acontecer. Tipo, eles mediaram o contato entre bactérias e as células epiteliais para elas conseguirem coexistir pacificamente. E aí eles dizem, né, que as aplicações dessa tecnologia no futuro pode fazer com que talvez a gente esteja assim daqui a alguns anos. Esse aqui é o projeto Plastic Republic, ele foi feito pela University College de London em 2012, eu acho. E ele consiste na modificação de uma bactéria, inserindo cinco BioBricks. Um para detecção de plástico, outro para aglomeração dele, aglomeramento.
Outro para degradação, flotabilidade, e também um biobrick de resistência ao sal do mar. Eles literalmente colocaram isso no oceano e serve justamente para tu agrupar plástico e microplástico de forma a formar ilhas. E essas ilhas são muito mais fáceis de tu conseguir remover e degradar, né? Então, foi um projeto focado na limpeza dos oceanos. Esse aqui é o Organofoam. Ele é um pouquinho mais diferente dos outros que eu estava falando, que eram com bactérias. Esse daqui, o pessoal utilizou fungos para produzir um material semelhante ao isopor. Ele, de fato, tipo, ele funciona... O fungo cresce, eles secam esse fungo e vira um material super leve e próprio para uso. De fato, ele até já é produzido em várias empresas. Isso aqui daí, né? Empresas. Mas, enfim, como a Ecovative, que é estadunidense. E eles usam isso, tipo, eles fizeram parceria com o pessoal da IDEM e eles usam essa tecnologia na produção de pranchas de surf. Bom, agora, para trazer um pouquinho de Brasil para esse meio. O Brasil, sim, é bastante presente nas competições da IDEM. E no ano passado, o pessoal do Amazonas, a equipe do Amazonas, criou o Chris Peasy. Como eu tinha falado antes, tem como tu modificar lá os plasmídeos usando enzimas que vão cortar sequências de DNA para tu poder inserir aquelas que tu queira. O CRISPR é tipo isso, só que é um método ultra de ponta, super específico. Porque como a gente sabe, os processos de... esses métodos científicos, eles não têm 100% de chance de dar certo. E tipo, a probabilidade desse aqui dar certo é super alta. Só que, infelizmente, ainda é uma tecnologia mais cara, requer muitos dias de trabalho e ela é pouco fundamentada em princípios da bioengenharia. Ela ainda é muito fechada para ambientes acadêmicos e o pessoal que estuda, sei lá, desde que isso aqui está sendo projetado. E ele demanda muitos passos. Então, o que o pessoal do Amazonas fez é, eles desenvolveram um projeto de uso dessa tecnologia CRISPR de forma muito mais fácil e baseado nos biobricks, que são recursos open source. Já nos encaminhando para o final, um espaço que está com essa frente da biologia sintética livre aqui no Brasil, né, não mais com relação à IDEM, é o Sintec Bio. Na verdade, ele foi o primeiro espaço de biohacking do Brasil e da América Latina, e eles começaram a se espalhar pela América Latina de forma a criar um networking, e se tu entrar no site deles, tu até pode pedir ajuda para eles te darem apoio para criar um laboratório de modificações genéticas e fazer essas coisas legais de engenharia genética na tua casa ou na universidade. Eles criaram justamente num contrafluxo, ou seja, numa luta contra os preceitos da biotecnologia que vinham sendo... que estavam muito fortes na USP. E para dar um exemplo de projeto, eles criaram um termociclador open source. Um termociclador é basicamente um aparelho que vai fazer um PCR. Um PCR é uma técnica de ampliar pedacinhos de DNA. Então, às vezes, tu tem uma amostra muito pequena e tu tem desejo de ampliar ela para fazer mais estudos, enfim. E tu faz isso com um termociclador, que geralmente é um equipamento muito caro, e os caras conseguiram fazer um projeto open source que tu pode fazer na tua casa. Para dar uma pinceladinha, o TecnoX tem super a ver com as coisas que eu falei até agora. Ele é um evento latino-americano, ano passado a última edição, digo, esse ano a última edição foi em abril, foi no Chile, né? E ano que vem vai ser aqui em Porto Alegre, no Planetário da URGS. Eles têm muito pessoal, muita gente engajada nesse movimento da biologia sintética livre, mas eles também têm a ver com hardware e software aberto, né? Eles agem em prol
da disseminação das tecnologias livres na América Latina e justamente no fortalecimento dessa rede. E eu também não poderia deixar de falar do CTA, que é o projeto da UFRGS que eu venho estando engajada, né? E eles trabalham basicamente ali com software livre, hardware livre e aberto, educação aberta e ciência aberta. E agora vem trazendo essa frente da biologia sintética e biotecnologia open source também. Para fechar com essa frase, parafraseando aí o Félix Guattari, que no seu livro As Três Ecologias falou um pouquinho sobre biotecnologia, inclusive me inspirou aí para esse ramo, então eu vou de fato ler. É cada vez menos legítimo que as retribuições financeiras e de prestígio das atividades humanas socialmente reconhecidas sejam reguladas apenas por um mercado fundado no lucro. No futuro, a questão não será apenas a da defesa da natureza, mas de uma defensiva para reparar o pulmão amazônico, para fazer reflorescer o Saara. A criação de novas espécies vivas, vegetais e animais, está inelutavelmente em nosso horizonte, e isso torna urgente não apenas a adoção de uma ética ecosófica adaptada a essa situação, ao mesmo tempo terrificante e fascinante, mas também de uma política focalizada no destino da humanidade. Eu acho que é isso que a gente tem que ter como fundamento da biologia sintética, e assim eu acabo a minha palestra. Muito obrigada, pessoal. Aquilo ali são placas de bactérias coloridas que o pessoal escreveu, né, usou elas para fazer uma artezinha legal. E agora eu acho que a gente pode abrir para as perguntas, eu não sei se alguém tem. É esse o microfone. Eu não entendi muito bem o que é aquele BioBridge Foundation. Ele te dá um jeito tipo de bank, assim, num formato fast? O BioBridge Foundation, na verdade, ele é uma fundação que tem vários projetos que trabalham com a biologia sintética livre. Então, eles não são, de fato, os BioBridge, mas eles são, sim, um desenvolvimento, tipo, por causa do sucesso dos BioBridge, surgiu a BioBridge Foundation, que apoia a IGEM e outros projetos de biologia livre. Era isso? Quando você comentou que você pode pedir um gene para ele, e ele te dá esse gene mais ou menos como a gente pega o gene do gene. É tipo isso, sim. Eles vão escrever a sequência que tu quer e vão te enviar para tu poder fazer o teu uso. Tudo bom. Na verdade, é advogado do diabo. O que que isso poderia ser utilizado para o mal? Isso poderia, por exemplo, gerar doenças, gerar problemas com animais, ou até, como ele falou, trazer animais antigos que não seriam bons, ou até um vírus antigo. O que que tu acha disso? Poderia ser utilizado? Isso é perigoso, não é? O que que tu acha? Eu já li várias matérias falando sobre, tipo, pessoas que estão preocupadas em ter acesso, no acesso a essa tecnologia, poder trazer genes, vírus do mal, digamos, mas as probabilidades de tu conseguir fazer isso são muito baixas. Tipo, para tu fazer esse tipo de modificação também tu precisa de ambiente super super controlado, assim, porque é bem difícil tu fazer essa manipulação. E também os BioBridge, eles não são disponibilizados, tipo, eles não seriam capazes de tu, juntando vários, produzir de fato uma coisa do mal, né? Inclusive, só fazendo uma parte, sou Leonardo, sou do Centro de Tecnologia Acadêmica também. Apresentar, às vezes eu esqueço. A gente também está puxando, inclusive, no Tecnoex, que vai ser de organização do CTA. Eu, a Luísa, a gente, em março do ano que vem, de 11 a 15 de março, justamente essas discussões, porque talvez não essa, mas outras implementações, certamente, da biotecnologia podem ser bem nefastas e perigosas, né? E a gente puxa também, justamente no evento, como uma linha central é ética, direitos humanos e tecnologias livres, né? Porque justamente isso, quando tu fala de abertura e de liberdade, tu tá sensibilizando, né? Tanto na biotecnologia como em outras áreas. A gente
gente não pode negar e querer esconder que também é possível, de repente, estar surgindo uma arma biológica, né? Mas justamente essas discussões são importantes para a gente conseguir fazer com que essas coisas não ocorram, né? Pensar em jeitos de cancelar isso, digamos. De que forma, com a educação das pessoas, com as vivências, isso pode ser barrado. Uma pergunta que eu tenho, que é de quem não se aprofundou muito no tema, e não sei se talvez não perdi no começo da palestra, cheguei atrasado. Quais seriam os equipamentos assim, que tu consideraria tipo, iniciais para a gente ter uma bancada de laboratório de biotecnologia? Assim? Por exemplo, para a gente estar desenvolvendo hardware do ponto de vista eletrônico ou mecânico, a gente vai ter, sei lá, os tornos CNC, fresadoras CNC, para fabricação de placa ou de peças mais robustas, e a gente vai ter os softwares lá de desenvolvimento desse tipo de peça. Para a gente fazer biotecnologia, quais seriam, digamos assim, os elementos principais? Eu vi que tu falaste do termociclador, mas imagino que tem um outro. Basicamente, tu vai precisar... Tipo, não é essencial, tipo, eu não tenho como te dar uma resposta concreta, porque de laboratório para laboratório varia muito, mas um dos problemas que tu tem em desenvolver esses laboratórios são as soluções, que são um pouco mais caras, tu precisa comprar de laboratório, né? Mas... tu precisaria de um ambiente de laboratório normal, placas para fazer essas transformações, por exemplo, para tu colocar um plasmídio dentro de uma bactéria, tu precisa de uma certa forma de tipo um choque de calor nela para ela conseguir absorver, então isso também seria um equipamento desses também seria necessário. E dependendo do tipo de biotecnologia que tu vai estar fazendo, tu precisa focar em outras. Tipo, a biotecnologia de plantas não vai ser igual à biotecnologia microbiana, então não vai ser igual à biotecnologia animal, né? Então, acho que é isso. Olá. A minha pergunta é a seguinte. Por exemplo, se eu, utilizando vários biobricks, se eu fizesse uma combinação deles, pode acontecer de um efeito não esperado? Com certeza, tipo, a nossa vida não é tão fácil. Às vezes as transformações não dão certas, porque uma coisa não acaba colaborando. Tipo, um biobrick não vai acabar colaborando com os outros do jeito que a gente esperava. Mas para isso, a gente precisa ter que ficar remodelando, entendeu? Até dar certo. Ou abandonar o projeto, infelizmente. Eu não fui muito claro. O que, que é um... Oi? Sim, claro, não tem problema. Um biobrick vai ser... Eu tinha dito ali, o DNA ele é programado em letrinhas, né? O biobrick vão ser sequências dessas letras que vão estar codificando proteínas que... Tu quê? É uma região funcional. Sim, eu tive que converter esse arquivo. Antes eu tinha colocado ali o que, que era um gene, o que, que é um genoma. Infelizmente... Não acabou saindo ali, mas os biobricks justamente vão ser genes. O que é um gene? Vai ser uma região funcional do DNA. Porque o nosso material genético, ele não é 100% funcional. Tipo, não são todas as regiões, todos esses conjuntos de letrinhas que vão acabar produzindo uma proteína no nosso corpo. Na verdade, essa região, essas regiões são muito pequenas e a gente tem mais, tipo... Imagina tu pegar um teclado de A, T, C, G e só ficar fazendo assim, né? Tipo... clicando qualquer letra aleatoriamente. É basicamente isso, o DNA e algumas regiões que vão codificar, de fato, coisas que tu queira. Como é que vocês têm certeza qual que é a parte que vai ser codificada? Assim, se é só um pedaço, né? Vamos dizer assim, vamos dizer que o ser humano tem um pedaço que é codificado. Vamos dizer que... planta que tem a fotossíntese, tem, vamos dizer, pode ter esse mesmo pedaço, mas a gente não codifica ele. Como é que vocês utilizam isso num ser que vai ser realmente codificado? Vocês sabem? Tipo, na verdade, o genoma humano e dos outros organismos ainda é meio desconhecido, mas a gente vê isso principalmente por metilação e acetilação de
partes do DNA. O que, que é isso? Basicamente, o DNA vai ser aquela fita, mas algumas partes vão estar livres para leitura, ou seja, vão estar estendidinhas, bonitinhas. E sem aqueles empecilhos que eu tinha mostrado ali, tipo, no Lucky Operon que eu tinha mostrado, tinha uma coisa bloqueando a leitura daquele DNA, né? E outras regiões vão estar, tipo, todas emaranhadas por causa das interações eletrostáticas, eletroquímicas. E essas regiões vão acabar não sendo transcritas nem traduzidas, configurando assim uma parte não funcional do gene. Só para dar uma pinceladinha, nas pontas dos nossos cromossomos a gente tem os telômeros, que são regiões que não codificam nada, tipo só um monte de letra, e eles servem para proteger o DNA, porque naqueles processos de transcrição e tradução, quando eles são feitos, o DNA vai encurtando. É meio estranho, mas isso vai acontecendo de fato. E isso é uma das principais causas do envelhecimento das pessoas. E também mutações neles existem nos câncer, em vários tipos de câncer. Então, a gente sabe que aquela vai ser uma região que não vai estar sendo transcrita e que logo não vai estar produzindo uma proteína, né? O que configura justamente a definição de um gene, produzir a proteína. Qual é a relação assim, das linguagens de programação com a biologia, com a célula? Em quais situações que eu vou usar a programação na biologia? Por exemplo, eu poderia, por exemplo, ter uma função para a célula secretar água, por exemplo? Tem como fazer isso? A programação está em código genético, é basicamente programação, só que em vez de tu ter um código limpinho ali, que vai, tipo, todo ele vai codificar um site ou um software, sei lá, o DNA tem essas partes que não vão codificar e que vão codificar. Então, tu pode escrever um gene, só que é bem difícil, né? E o que os pesquisadores mais fazem é procurar na natureza organismos específicos, tipo, tá lá nadando no meio do mar e vê uma coisa com, sei lá, cor azul muito forte. Ele vai lá, pega uma amostra, vê, né? Trabalha no laboratório essa amostra e vê exatamente ali qual que vai ser a parte, né? Ou até como tu tinha dito, sei lá, secretar alguma coisa, ele vê no meio da selva lá um tronco de árvore que está secretando uma coisa que ele acha que pode ter aplicações industriais ou enfim, ele vai lá, coleta aquilo ali, vê de que forma que isso é produzido e depois tenta pensar um jeito de encaixar isso no código genético para fazer que uma célula produza, né? Como por exemplo ali a insulina, tipo, naturalmente a bactéria não vai produzir aquilo ali. Mas tu modificando ali alguns genes com a programação do DNA, né, com aquelas letras A, T, C, G, sintetizando esse DNA e inserindo na bactéria, tu vai fazer com que ela produza aquilo, né, no caso a insulina. Geralmente é muito mais complicado, tipo, um gene, ele tem... geralmente, tipo, as ações dos genes, elas não são restritas, né? Um gene tem ação em muitos, muitos outros, e talvez não seja tão simples quanto um if, mas os biobricks estão mais nessa ideia de coisa mais certinha, né? Então, justamente, fazendo com que a gente pense melhor nesse jeito de da biologia ser uma coisa mais standard, em vez de ficar tentando, sei lá, fazer coisas malucas. Isso? Eu não entendi uma parte da apresentação ali, que falava ali da E. coli, né? Com a célula epitelial.
da humana. O que que aquilo tem a ver com a nossa capacidade de fazer esse fotossíntese? Isso tem a ver, tipo assim, tu conseguindo mediar o contato de uma E. coli com as células epiteliais, tu pode acabar fazendo com que bactérias que produzam, que tenham pigmentos, sei lá, fotossintetizantes, ou que fixem nitrogênio também, estejam interagindo com a gente de forma a gente ser verde. Entendeu? Então, eles só conseguiram mediar esse contato. Mas, modificando aquelas bactérias que as células estão interagindo, de repente, tu conseguiria fazer fazer a fotossíntese, né? Porque tem bactérias que fazem e elas vão ter esse pigmento, então não seria de fato, tipo, eu acho que tu não seria verdão, de verdade, assim, tipo, como tava ali, mas seria alguma coisa parecida. O tempo foi esgotado, gente. Muito obrigada pela presença.